Carlos, Fábio, Germão, Gustavo, Jonathan e Joseildo Barbosa. Não é Fabiana, é o Celso Bugarelli. Vamos então, a primeira bateria da manhã de hoje. Alan Dias, Carlos Henrique, Celso Bugarelli, Germano, o Gustavo Pedro, Jonathan e Pão Doce. E o Joseildo Barbosa, que é o homem que vem ligando ali. Lá que campos, o Jonathan, o segundo colocação, a terceira colocação, vem Pão Doce. Por seus dedos, que é o homem que está colocado. Eu também, mãe, eu preciso comprar mais. Germano. Eu não enxergo nada aqui. Tá ali na quarta colocação, ele tá aqui na primeira. Segunda colocação para Gustavo Teles, o terceiro. É Pão Doce puxando aqui a fila. Com a placa de número 13, o Alan Leme lá de Campos do Jordão. A gente continua com o corrido.